Olá, amados da Nutri, tudo bom? Olha só, para quem me conhece, sabe que eu amo correr de Kangol Jump. E hoje eu tô aqui para falar para você um pouquinho dessa bota sensacional. Quando você corre com o Kangol Jump, você tem uma redução de até 80% do impacto. Claro que vai depender de peso e altura de cada pessoa. O Kangol Jump você escolhe por peso. Então, o X peso até é o número até 35. Então, você olha lá na categoria, que essa não é a minha particularidade. Eu sei que o meu é o P, pelo meu peso. Tá? Então, tem também um limite de até 95 quilos para você praticar o Kangol Jump. A média da queima calórica em uma atividade pode variar de 780, 800 a 1000 calorias por hora. Além de ser super divertido, você ainda está trabalhando aeróbico, cardiovascular, está mexendo com seu metabolismo, está se divertindo, produzindo endorfina, que é maravilhoso. E eu vou dar a dica para vocês do meu pré-treino. Pode olhar aqui. Já tem um vídeo no nosso canal do YouTube com a panqueca que eu amo. Vai lá, corre e verifica a receita para vocês. Não sei se é daqui ou daqui. Otávio, coloca aí direitinho para a turma ver, tá bom? E eu vou mostrar algumas coisas para vocês, tá certo? Segue aí no canal do YouTube, o meu treino com Kangol Jump, tá certo? Beijos da Nutri. Dos teus quadris. Nadando contra a corrente, só pra exercitar todo o músculo que sente. Aqui em Divinópolis, infelizmente, não tem aulas de Kangol Jump, como a gente vê aí, aulas super divertidas. Então, eu mesma aqui invento a minha coreografia. Eu gosto de fazer o step, gosto de correr, tem hora que eu faço o hit, boto força nisso, tem hora que vou de mais maciota com as minhas playlists bem bacaninha. Escolho uma e é uma verdadeira conexão com os céus. Tá certo? Segue aí mais algumas dicas.